essa festinha hoje aqui foi um pouco da realização de um sonho que, na verdade, aconteceu desde a gravidez. E comemorar um aninho de vida dele era uma realização mais pessoal, minha como mãe, do que só pelo simples fato de comemorar, de ser uma festa. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. And if you have a minute, why don't we go talk about it somewhere only we know? This could be the end of everything. Agradecer a Deus, primeiramente. Primeiramente, se não fosse Deus, nós estaríamos aqui. Esse menino, criança linda e maravilhosa, também estaria aqui, que é o fruto do amor desse casal que é apaixonado por ser mamãe. To be.